Forma, reaccionaron los jugadores de Juventud Católica de Río Segundo golpeando al árbitro Hugo Vega y a sus colaboradores. El incidente se produjo este domingo en la cancha de Católica que enfrentaba a Sportivo de Laguna Larga. Luego de una falta y la protesta del local que tiene como técnico al párroco Alejandro Aguirre, el número 2, Yardola, toma de las manos al árbitro y el capitán Maximiliano Segovia, que ya había sido expulsado, le pega a Vega, quien está... Savage, Birmingham fans down that end, delighted that he's rolled it out, and he booted the ball accidentally. The assistant referee Dave Richardson and was wisely quick to offer his apologies. Just as well everyone sees the funny side of that. Ángel Di Mar.
Ih, já tem gente invadindo, ó. Vai chegando por ali. O Alessandro Rossi de Matos. Olha só, rapaz. O torcedor, olha só, agora uma briga. E bateu. Que cena lamentável. Que cena lamentável. O Bandeirinha foi lá, correu atrás. Se o torcedor mereceu ou não, a gente tá vendo a imagem de novo, ó. O torcedor ali, só que não acertou não. O Bandeirinha tentou dar, mas não acertou não. Aí chegou por baixo, deu um chute, aí sim, acertou, Ceará. Hotel, a coisa mais engraçada que eu ouvi aqui foi o seguinte, a torcida do Corinthians tá gritando em coro, sai do gol, pro goleiro, sai do gol. Essa foi boa, hein? Tá certo, o torcedor do Corinthians, claro, não quer ver nem São Paulo, nem Palmeiras com o título. E terminou... Maduro, olha pela câmera, olha a cara de gente ali, o Strahater, também Piatti, o Astro Piatti, lá, bom! Vila que tava de يعتذر لكاناليس الحكم طلاتو كاناليس شوف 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 شوف